falar um negócio, cara. Carnaval em Itaguaí vai voltar ao inferno. O prefeito aí gosta de uma zoeira, né? Hã? Muita, né? Pouca não. A última hora ele tava na boate ali, doidão, subiu no palco e começou a cantar. Lixo, tá falando? O povo também, Sérgio, vou te falar um negócio. Lá na rua de casa, o caminhão de lixo passou ali na semana. Por exemplo, se ele passa na segunda, ele não vai passar na terça, certo? Obviamente, a gente vai botar o lixo na segunda e não colocar na terça. Tem pessoas, Sérgio, que bota lixo num dia, no outro, pra sacanear o cara. Porra, então. Pior do que tá, não fica. Pior do que tá, não fica. Thank you.